Eu sou Karen Rodrigues, tenho 24 anos e eu sou personal trainer. A ideia surgiu de montar o meu home box aqui a partir do início da pandemia. O meu salário foi reduzido numa empresa que eu trabalhava com aulas coletivas e com isso eu me senti sem nenhuma renda extra. Aí surgiu a ideia de comprar os materiais para eu fazer atividade física dentro de casa. Com isso surgiu uma demanda muito grande de visualizações no Instagram, no Stories, no Facebook, das pessoas me procurando, perguntando como fazia, né? Como que eles poderiam fazer um orçamento para praticar a atividade física aqui comigo, sabendo que eu já trabalhei em outras academias, como professora da academia mesmo na sala de musculação, ou como personal trainer. Sim, hoje eu estou com a minha agenda cheia, eu tenho uma lista de espera. Abrir o meu home box aqui fez com que eu pudesse abrir mão do meu antigo trabalho. A minha renda automaticamente acabou dobrando pelo valor de personal, né? Eu trabalhava com aulas coletivas, então o valor de aulas coletivas ele é um pouco mais baixo. O próximo plano é seguir com o meu projeto. Montar minha sala de ginástica, abrir minha aula, uma aula de dança, uma aula de localizada, que é um outro produto que eu consigo vender porque eu tenho uma clientela um pouco maior por ter trabalhado em outras academias com essas modalidades.